E a DENAC de Londrina apreendeu 200 quilos de maconha. Policiais da DENAC de Londrina e Curitiba fizeram uma grande apreensão de maconha. Foi na PR-170, em Guarapuava. No total, foram 200 quilos da droga. O entorpecente todo estava dentro desta caminhonete. O motorista Vailson Gonçalves, 32 anos, foi preso em flagrante. Na sequência, foi detido também Modesto Cândido Morel, de 46 anos de idade, que conduzia esse veículo Monza. Segundo a polícia, ele seria o batedor e dava todo o suporte ao traficante durante as viagens. Para não chamar a atenção, Modesto viajava com a esposa e dois filhos adolescentes, mas desta vez ele não conseguiu enganar os policiais da DENARC. Ele também vai responder pelo crime de tráfico. A mulher e filhos foram ouvidos como testemunhas e liberados. Esse foi o segundo grande golpe dado pela Divisão Estadual de Narcóticos a traficantes que estavam agindo na nossa região. No início da semana, 7 pessoas foram presas, acusadas de comandarem um tráfico de drogas na zona norte de Londrina. Parabéns, DENARC, hein? Sensacional trabalho, um espetacular trabalho que a DENARC vem fazendo na cidade de Londrina. E essa equipe aqui da cidade está simplesmente acabando com o tráfico de drogas, hein? Parabéns, parabéns a todos os policiais que participaram desse trabalho incrível. Não, aliás, durante a semana toda, né? E essas apreensões e prisões estão sendo feitas com cada vez mais frequência pela DENARC.